E aí galera, como é que vocês estão? Eu sou o Michel e vou mostrar para vocês agora essa build muito da hora, galera, do Feiticeiro de Fogo, como você já acabou de ver aí no início do vídeo. Primeiramente, galera, vamos aqui então aos meus atributos. Eu tô no nível 306, tô com 50 de vitalidade, 30 em mente, 26 de fortitude, 99 em força, 50 em destreza, 60 de inteligência, 60 em fé e 10 em arcano. Então, isso aqui são os atributos que eu estou usando para essa build. Eu estou usando aqui, galera, inteligência e fé, porque alguns dos encantamentos que eu estou usando aqui, no caso os feitiços de Malion, né? Ele usa inteligência, tá? Você precisa ter no mínimo aí 40 pontos de inteligência para estar usando pelo menos um dos encantamentos que eu vou mostrar para vocês lá. Então, se vocês for priorizar a build aqui e não tiver tantos pontos igual eu tenho, coloca no mínimo aí 40 pontos aqui em inteligência, tá? Para você estar usando aí os feitiços, beleza? Lembrando que vocês podem ativar a grande runa de Godric aqui, que ela vai dar mais 5 pontos em todos os atributos ali: vitalidade, mente, fortitude, força, destreza, inteligência, fé e arcano, né? Totalizando mais 40 pontos aí para dar um boostzinho aí no personagem de vocês. A minha, no caso, tá ativa aí, como vocês podem ver, tá? Então, beleza, galera. Vamos aqui primeiramente ao equipamento, tá? Eu tô usando aqui então o cajado pedrilhante de Gelmir. O meu ele tá no mais 25 e ele tem escala D em força, B em inteligência e B em fé. Isso ele estando no máximo, tá, galera? Para vocês conseguirem usar ele aí, vocês têm que ter no mínimo 6 de força, 14 de inteligência e 14 em fé, tá? E o detalhe desse cajado aqui, galera, é que ele fortalece pra gente os feitiços de magma, tá? Então vai aumentar o feitiço aí em 15%, né? Vai ser um dano a mais aí que vocês vão conseguir usando aqui a feitiçaria de magma, já que é o foco aqui da nossa build, beleza? Então, esse cajado aqui é o ideal para essa build, não tem outro, tá? Estou usando aqui também, galera, o escudo de água-viva. O meu tá no mais 10. Ele tem escala B em força, né? Para vocês conseguirem usar ele aí, vocês têm que ter no mínimo 20 de força e 14 de destreza. E eu estou usando aqui ele por causa da habilidade dele, tá? Que é a Fúria Contagiosa, que aumenta o dano em 20%, galera, por 30 segundos. Então, se vocês buffar o escudo aí, vocês vão conseguir 20% a mais de dano por 30 segundos, beleza? O que é bem interessante aí para vocês estar conseguindo causar mais dano aí na galera, tá? Tô usando aqui também, galera, o selo do gigante no mais 25. Ele tá no máximo também. Aqui, galera, ele tem escala D em força e S em fé, tá? Isso ele estando no máximo, galera. Vocês precisam ter no mínimo 4 de força e 14 de fé para estar usando ele. E o interessante dele aqui, galera, é que ele aumenta o poder dos encantamentos dos gigantes, tá? Em 20%. Se você usar dois, galera, se você usar um em cada mão, ele vai para 44%, tá? Ele mais que dobra o valor aí de poder de dano, o que é bem interessante, tá? Então, os encantamentos do gigante usando esse selo aqui vai ser mais bufado, tá, galera? No caso aqui eu não estou usando nenhum, mas eu estou usando ele aqui porque, né, é o que tem escala S em fé aí, já combina com a build, tá? Mas se você quiser colocar alguma magia dos gigantes no meio aqui, vocês podem estar colocando, e com isso também vocês vão conseguir aí mais 20% de poder de ataque, né, usando aí no caso os encantamentos do gigante, beleza? Então, esse aqui é o selo de boa, bem da hora para vocês estarem usando aqui. Agora, nada muito comum aqui, eu estou usando só aqui o set completo do Alberic, tá? Que é bem interessante, fica bonito para essa build. Mas ele tem um detalhe aqui, galera, que ele aumenta aqui a feitiçaria de espinhos, tá? Se você quiser usar alguma feitiçaria de espinhos, ele aumenta o dano para vocês aí dos feitiços de espinho. Mas aqui não é o foco, aqui praticamente é só a boniteza, tá? Vamos ao que interessa aqui agora, galera, nos talismãs. Tô usando aqui o talismã da massa da pedra, que ele aumenta muito a potência do feitiço. Na verdade, galera, ele aumenta o poder em 8%, tá? Dos nossos feitiços, o que é muito interessante, né? Tô usando aqui também o ícone de Godfrey.
que ele melhora os feitiços e habilidades carregadas, tá? No caso aqui, ele vai aumentar em 15%, tá, galera? Então fica bem bacana aqui para vocês estar usando, no caso, o ícone de God, porque que vocês vão ter um aumento aí de 15% aí nos ataques carregados, tá? Já que tem um feitiço que eu vou usar aqui, né, na nossa build, no caso que eu usei, que ele dá pra gente carregar, tá? Por isso que eu tô usando aqui também o ícone de Godfrey, galera. Outro item que eu tô usando aqui da nossa build é o talismã de escorpião de fogo, que aumenta o ataque de fogo, mas diminui a negação de dano, tá? Então tem que tomar um cuidado. Só que vocês conseguem com ele, galera, um aumento de ataque de fogo em 12% e também ataque físico em 10%, tá? Então é bem interessante aí, justamente para essa build, que ele casa muito bem, né? Já que o nosso dano é de fogo, compensa muito você estar usando o escorpião de fogo aí na build de vocês. E não menos importante, galera, estou usando aqui também o talismã de espada de ritual, que aumenta o poder de ataque em 10% quando estiver com os pontos de vida no máximo, tá? Então tentem manter os pontos de vida de vocês no máximo aí, para que vocês, né, consiga causar mais dano ao inimigo, tá? O que é bem interessante aí para vocês tá usando, tá? Aqui eu tô usando a combinação então, galera, da lágrima de cristal, nó de fé, que vocês vão conseguir aí mais 10 pontos de atributo, né, no atributo fé por 3 minutos, tá, galera? É o tempo de duração do Elixir, junto com a lágrima rachada envolvida por chamas, galera. E vocês vão conseguir aí mais 20% de ataque de fogo também durante os 3 minutos aí, que é o tempo de duração do Elixir, tá? Então, o que é bem bacana aqui para nossa build, galera. Agora eu vou mostrar para vocês aqui os encantamentos que eu estou usando nessa build. Vamos lá então, galera. Primeiramente, eu vou mostrar para vocês aqui o disparo de magma, que dispara um pedaço de magma que explode ao contato. Estou usando aqui também magma turvo, dispara um pedaço de magma que explode depois de um atraso. E o rancor de Ricardo, galera, que libera espíritos ardentes que explodem repetidamente depois de um atraso, tá? Esse aqui, ó, vocês precisam de 40 pontos de inteligência e 18 em fé para estar usando, tá? É o mais alto aí. O magma turvo, 21 de inteligência e 12 em fé. E o disparo de magma, 19 de inteligência, tá? Tô usando aqui, galera, o voto dourado, que ele aumenta o ataque e defesa dos usuários e seus aliados, galera. Ele vai aumentar o ataque físico em 15%, tá? E vai aumentar também a negação de dano em 10% por 80 segundos, tá, galera? Então, ambos aí, tanto o ataque físico quanto a negação de dano, por 80 segundos aí vocês vão ter esse buff, tá? Então, o que é bem interessante aí para vocês estar conseguindo aí mais dano também no inimigo, né? E não menos importante, galera, estou usando aqui também o Chama Conceda-me Força, né? Que aumenta o poder de ataque físico e de afinidade de fogo. Então vocês vão conseguir aí um aumento de ataque físico em 20% e também um aumento de ataque de fogo em 20% por 30 segundos, tá? Então, usando aqui por 30 segundos, um aumento de dano físico de 20% e também de dano de fogo de 20%, galera. Então, uma build bem maneira aqui, bem da hora mesmo, para vocês estarem brincando aí, bem interessante. Vocês já viram o resultado dela ali. Eu curti demais, galera. Então, se você curtiu essa build aqui do Feiticeiro de Fogo, compartilha com um amigo aí, me ajuda também, tá? Se possível aí, deixa o like, galera. Isso também ajuda muito o canal, beleza? E até o próximo vídeo, então, galera. Fui!